Ai, como que será a paz esse momento, velho? Né? Eu sinto, né? Daqui a pouco vai ser a coisa mais linda. Dilatação total, rebordinho de colo só, só falta ela descer agora um pouquinho mais, mas tá muito próximo de nascer já. Tá com a aguinha quente também, tá bom. É, a aguinha tá bem quente. Se quiser baixar um pouquinho na água,